Dona Thalita com a nossa. Eu sou de canto. Vamos embora. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vamos embora. Tem pouca gente a dançar. Quer se passar? 1, 2, 1. O espaço é perigo, está lembrando? O espaço é perigo. É uma música de chocolate, chegou de está muito lento, não, estou sentado, isso é para dançar. Não, sim, é. Tu tem o espaço de indicar.